alguém do teu tamanho, Rhino. Não há ninguém do meu tamanho, Oak. Ou se calhar podemos só conversar. Rhino, agora trabalhas em equipa? Pensei que eras solitário. Oak. A vida é só meios e fins. E qual é o fim desses meios em particular? Liberdade! Liberdade a sério! Chega de fato! Chega de Rhino! Sempre gostei do fato! É inconfundível! Fica grato, Folk! Sem o fato, calço o medo! E as conversas estimulantes enquanto lutamos? Ok, Rhino. Isto acaba agora. Nunca mandes uma criança de 8 toneladas fazer o trabalho de um homem. Acabemos com isto. Scott, mas sabes que é feio interromper os outros. O que é que ias fazer se eu não aparecesse? Explorar-me para desistir? Era exatamente isso que eu ia fazer. Vocês parecem um casal de velhinhos. Vocês e o Octavius. Já têm o nome? Os 6 assustadores? A meia dúzia corrupta? Que tal os vestidos? Matamos o Spider-Man e usamos o cadáver dele como manta! O que é que o Octavius te prometeu, Scorpion? Luta por dinheiro! Mentira! Arrancava a cara do Spider-Man de graça! O dinheiro é um extra! Thank you.
parar já com isto, sabes? Eu não digo a ninguém. E não esmagava o teu crânio? Qual é a piada disso? Sabes o que é que o Octavius vai fazer se descobrir que falhaste? Que eu falhei? Sim, tu, seu anormal! Se forem vestidos um com o outro, talvez aprendam a colaborar!